Ainda não tens a certeza se queres ter plantas em casa? Hoje trago-te 5 motivos. Aproxima-te da natureza. Melhora a qualidade do teu ar. Só o ato de cuidar de plantas é por si só terapêutico. Relaxa-te e melhora o teu humor. E uma casa com plantas é uma casa bonita. Mais inspirado para viver verdemente?